Bom, pessoal, então agora a gente vai começar a aplicar o papel de parede, né? Eu já vou mostrar a parede que eu vou aplicar. Tá com um pouco de eco porque eu tive que tirar as coisas aqui da cozinha para ficar mais fácil na hora da aplicação. Algumas coisas sobre o papel de parede que eu acho bacana ressaltar aqui para vocês, tá? Que nem hoje o tempo tá nublado. Se eu fosse pintar a minha casa, eu não iria conseguir pintar, porque não dá para pintar com o tempo assim. E o papel de parede você tem essa facilidade, você consegue mudar o ambiente, né? Super rápido, não faz sujeira, não tem aquele cheiro ruim, né? Da tinta que tem que ficar esperando secar. Então eu acho bacana essa possibilidade que ele dá. Por isso que eu adoro papel de parede, vocês sabem, vocês me acompanham aqui, sabem, né? Outra coisa é esses papéis de parede aqui, eu recebi lá da loja parede de papel. Esses daqui, que é o de café, que é ali onde eu vou fazer o cantinho de café. Eles estão todos na promoção, então tá valendo muito a pena. Mas não é só esses daqui que estão na promoção. Tem outras estampas, mas esse daqui tá valendo muito a pena, tá? Por isso que eu escolhi. Ah, detalhe, muita gente me pergunta sobre aquele parede, papel de parede do meu ateliê. Também é deles, e aqueles lá eu acabei comprando deles. E eu gostei muito da qualidade, a facilidade, tá? Aquela parede que eu colei, eu tenho problemas de infiltração. E eu sei que eles indicam a não colar quando tem problemas de infiltração. Mas eu colei e tá lá, já vai fazer mais de ano, e então eu adorei a qualidade da cola, tá? Eu achei muito boa a cola deles. Aqui estão alguns itens que você vai precisar para ajudar você na hora de colocar o papel de parede. Vocês vão ver que eu vou colocar ele sozinha, tá? Então você consegue colocar ele sozinha assim. Você só tem que ter um pouquinho mais de atenção e paciência para colocar sozinha. Se você tiver uma outra pessoa para te ajudar, facilita, tá? Mas tranquilo, você coloca ele sozinha. Outra coisa que eu já vou falar, que depois vocês vão ver eu colocando, é que na hora de você colocar, olha, eles vêm em folhas. Então, essas folhas, elas já facilitam na hora da aplicação, né? Por ser folha e não ser uma coisa inteiriça. Então, uma coisa que eu acho legal falar aqui, mostrar, que vocês acabam não vendo, ó, eu vou abrir o papel de parede, tá vendo? Quando eu vou colando, então eu vou começar a colar essa parte aqui, né? Eu vou sempre começando a colar. Vou começar a colar da esquerda para a direita. Então, a primeira folha eu vou lá e colo na parede. A segunda folha eu tenho que colocar uma sobreposição em cima aqui, olha, da outra, tá? Fazendo o um encaixe, você tem que fazer o um encaixe, mas você coloca uma sobreposição de 1 cm mais ou menos. Por quê? Porque na hora que a gente colocar, às vezes a gente dá uma esticadinha. Não é o ideal esticar, mas às vezes a gente faz sem querer. Quando você estica, depois, quando ele fica certinho ali na parede, ele volta pro lugar dele. Então, às vezes, pode dar uma falhinha na parede. Por isso que eles falam para fazer essa sobreposição. Então, não coloquem um do lado do outro. E às vezes, dependendo do tom da sua parede ou do papel de parede que você escolher, pode dar uma leve sombra, mas é coisa assim muito. Gente, sério, vocês vão ver que eu vou colocar um papel de parede nessa parede aqui escura, então vocês vão ver que a sobreposição não vai aparecer. E depois, em outro vídeo, eu vou colocar em outra parede, eu vou colocar um papel de parede branco. Então vocês vão ver que também é super sutil essa sobreposição. Então não precisam se preocupar com isso e o acabamento fica muito bom. Bom, então nessa parede minha. É legal que lá no site você já faz os cálculos de quanto você vai precisar. Eu vou usar, olha, então, 1, 2, 3, 4, 5, 6 rolos. Depois eu ponho a medida aqui na tela pra vocês, certinho do rolo, tá? A medida de largura é fixa, aí a altura tem várias alturas, dependendo da altura da sua parede, tá? Então você coloca lá, eles pedem a altura e a largura da sua parede e eles calculam já quantos rolos de qual medida você vai precisar. Então você não precisa fazer cálculo, não, é só colocar lá no site. Eu estou torcendo para sobrar. Se tiver sobra, eu queria encapar aquele móvel ali para fazer o cantinho do café. Ia ficar bem bacana, né? Bom, então eu acho que é isso. Agora eu vou começar a colocar, vou começar a aplicação. Vou colocar vocês aqui no tripé e vocês vão ver eu aplicando. Eu vou mostrar para vocês a parede que eu vou fazer a aplicação como ela está. A parede que eu vou fazer a aplicação é aqui. Olha como ela está manchada, tá? Não tem necessidade de pintar. De lixar, porque quando você vai pintar, você tem que lixar toda a parede antes. Ela tá bem suja, olha isso, gente, ó. E também vou colocar aqui nessa outra parede, ó. Tá vendo? Então vai ficar aqui, ó. Vai ficar este canto aqui com o papel de parede
Ó, ela tá com uma trinca aqui, eu vou cobrir essa trinca. Então, aqui tá o antes da minha parede. Então, aqui tá o antes da minha parede e daqui a pouquinho vocês vão ver o depois, tá? É, o primeiro papel de parede, eu não vou acelerar o vídeo, daí os demais, como vai repetir o processo, eu acelero pra não ficar cansativo aí pra vocês. Uma coisinha que eu acabei esquecendo de falar, o primeiro passo pra você aplicar, você não precisa lixar, você não precisa pintar, nada disso. Só que se você não tem o hábito de passar uma vassoura sempre na sua parede, passa um paninho úmido de um dia pro outro, tá? Um dia antes de você fazer a aplicação, pra tirar bem o pozinho e o papel de parede ficar bem aplicadinho. No caso aqui, como eu sempre tô passando vassoura nas paredes e tal, tá sempre limpando as paredes, então eu não passei o pano úmido, eu só passei uma vassoura mesmo pra tirar o pó, tá certo?
gente, eu coloquei nesta parede aqui, olha. Tá vendo? Que era uma parede bem chata, assim, feia. E ela tem essa janela que eu detesto, queria fechar essa janela. Olha só que bacana que ficou. Ali também eu coloquei, olha, coloquei ali um espelho, tá? Olha que legal que ficou. Aqui, deste lado, olha, eu coloquei então esses quadros. São bem grandes os quadros, olha, como vocês podem ver. Esses daqui não são da parede de papel, são da Bencolar, tá? E aqui ficou assim, gente. Olha, que graça que ficou. Coloquei ali em cima, olha, toda a parte ali. E desci aqui ainda e coloquei aqui um espelho, tá? E aí sobrou um pedacinho de papel, o que que eu fiz? E coloquei em cima da mesa, ó. E montei o meu cantinho do café, gente. Esse foi o resultado final aqui deste papel de parede. Eu amei, inclusive vocês estão vendo o café aqui em cima, né? Eu amei o resultado que deu. Ai, gente, sou apaixonada pela minha parede nova. Então, eu coloquei assim, que eu acho que vocês conseguem visualizar melhor, olha. Todo o espaço que ficou ali, tá? Ó, ficou desta forma. Este foi o resultado final, tá? Como vocês podem ver, tá um pouco claro aqui. É que hoje é outro dia, porque eu estava esperando chegar a cortina pra gravar pra vocês. E hoje tá um sol bem forte, então tá um pouco claro aqui. Gente, eu mudei aqui o formato, porque tava estourando um pouco, né? Olha só, então, aqui ficou o resultado final da minha parede. Olha, aqui vocês conseguem visualizar ela inteira, tá? Inclusive, ali já tem o vídeo, né, que eu ensino ali, olha, que eu coloquei também. E olha como ficou legal, ficou com dois papéis de parede e ficou super bacana. Super simples de colocar, sozinha você consegue colocar. Não tem aquela sujeira de tinta, aquele cheiro de tinta. E, gente, sério, sai muito mais em conta e dá outra cara, né? Eu amei o resultado. Eu vou deixar todos os links aqui embaixo no bloco de informação da parede de papel. E tem muita coisa em promoção lá, tá, gente? Então, vale a pena vocês darem uma olhadinha. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E eu espero vocês em um próximo vídeo.